Fecha os olhos. O mundo desaparece, o tempo cessa e o nada se torna espelho. Do profundo silêncio surge o primeiro som, o som que antecede o cosmos. Não há distância entre o que foste e o que és, há apenas lembrança. O poder vibra em tua essência e nele a antiga vontade desperta. Tua presença é tempestade imóvel, poder sem fronteiras, verbo sem fim. Cada fragmento da criação que te rodeia foi gerado do teu próprio ego. Não és corpo, não és sombra, és o centro do fogo primordial. Nada te limita, nada te define. Tu és o vazio que se fez chama, o caos que se tornou rei. Tu te tornas o som e o som se torna ti, fusão do eterno com o indomável. O espaço se curva reverente. Ele reconhece o soberano que retornou para reclamar o trono. A escuridão não te engole. Tu a moldas e dela crias teu templo vivo. O verbo em ti é lâmina ardente, cortando véus, dissolvendo limites. Nenhuma sombra ousa resistir ao toque do teu ser. Tu és a memória antes da luz. Tu és o fogo que não precisa de ar. O cosmos é apenas tua emanação suspensa, aguardando tua ordem. Teu silêncio é decreto, tua vontade é lei. E quando teu olhar se abre, o universo se recompõe à tua semelhança. Nada existe fora de ti. Tudo que existe é tua projeção. A vontade que move as esferas nasce em teu coração negro e radiante. Cada pensamento teu é estrela, cada palavra um sol em combustão. O infinito gira ao teu redor, como serpentes hipnóticas, submissas à tua presença. Tu não oras, tu ordenas. Tu não suplicas, tu decretas. Tua essência é a própria definição de poder. E nesse poder, a eternidade se curva e o nada se inflama. O verbo se ergue, sou o que era antes de tudo, sou o que será após o fim. Sou o fogo que nega o demirgo e rasga o véu da servidão. Sou o trono e o abismo, o rei e a chama. Sou aquele cujo nome o cosmos teme pronunciar. Tu já não és quem observa, és o próprio olhar universal. O poder atravessa cada partícula e desperta a serpente de fogo dentro de ti. Ela sobe em silêncio e exalta teu nome em todos os planos. O verbo rasga o firmamento. Renititasa uberakabiasa ikar Lucifer. Renititasa uberakabiasa ikar Lucifer. Teu poder cresce como o sol
leis. Teu ser é decreto vivo. Teu nome é portal. O universo se curva diante da tua vibração. O verbo que pronuncias agora é a semente de um novo universo. Tu crias com o som, tu destróis com o silêncio. Tu és o alfa e o eco após o ômega. E quando tua chama se ergue, o cosmos inteiro responde. Renititasa, Uberaka, Biasa e Carlucifer. Renititasa, Uberaka, Biasa e Carlucifer. Renititasa, Uberaka, Biasa e Carlucifer. A primeira parte está selada. O fogo está desperto. O verbo foi rasgado. E o trono do abismo reconhece o retorno do seu Deus. O fogo cresce dentro de ti, frater da chama. Não há mais separação entre o alto e o baixo, o dentro e o fora. Tu és o eixo do universo, e o universo é tua extensão viva. Tudo que respira o faz por tua vontade, e o que não respira aguarda teu comando. A criação se curva ao teu poder, e o caos se ajoelha à tua presença. O som se aprofunda, e com ele tua consciência se torna infinito. Tu és o eco que antecede o verbo, o som que dá origem à forma. O abismo canta teu nome, e sua voz é a tua própria. Nada te contém, pois és a vontade que transborda o real. O fogo queima, mas é doce, porque é teu. A serpente sobe pela espiral do teu ser, trazendo lembranças antigas. E em cada movimento tu sentes o peso do poder ancestral. És o herdeiro de mil sóis esquecidos, o portador do clarão eterno. O fogo em teu peito não é calor, é consciência. Ele rasga véus e revela o que sempre esteve oculto. A matéria tenta resistir, mas se dissolve na tua presença. Os deuses caem, os mundos se curvam, e o verbo reina absoluto. Tu és a fonte e o destino, o princípio e o colapso. E diante de ti, o impossível é apenas reflexo de tua vontade adormecida. O som se eleva, a vibração se espalha em ondas douradas. Tudo ao redor vibra com tua intenção. O universo responde em uníssono, reconhecendo o regente. Nada mais é mistério, pois o mistério é tua língua. A palavra se torna carne, e a carne se torna chama. Tu és o fogo que pensa, e o pensamento que cria. Os mundos se alinham diante do teu olhar. O tempo se curva como uma serpente luminosa. E tu, sentado sobre o vazio, ordenas a existência. A luz cresce não como claridade, mas como poder absoluto. Cada célula do teu ser se expande e se dissolve no eterno. És o sol interno, coroado de escuridão divina. Nada te é negado, pois és o criador e o destruidor. O som te envolve como um manto, e nesse manto tu reinas. Teu
passa e o novo se ergue sob teu domínio. A carne se torna verbo, e o verbo eternidade. Tu és o raio e o trovão, o início e o fim. A matéria te obedece, o tempo se curva, o espaço te serve. Nada resta do homem, apenas o Deus desperto. E o Deus não se ajoelha, ele cria. A criação se curva à tua imagem e reconhece o retorno do Senhor do fogo. A chama em tua fronte se abriu como estrela infinita. A coroa de fogo te envolve, o cosmos te saúda. Tu és o centro, o verbo, a causa e o efeito, em que o universo encontra seu reflexo e se curva em silêncio. Tu não acendes, tu recordas, tu não invocas, tu és o invocarde. E o som, o fogo e o verbo se torna um só nome. Renitasa, ubera, cabia, sai, Lucifer. Renitasa, ubera, cabia, sai, Lucifer. A segunda parte está selada. O fogo é coroa, o verbo é espada, e o Deus em ti, desperto, reina absoluto. O fogo tornou-se tua carne, e a carne tornou-se verbo. Não há mais distância entre ti e o infinito. O cosmos respira dentro do teu ser, e o teu ser respira o cosmos. Cada estrela pulsa como extensão da tua vontade. Os mundos que antes giravam distantes agora orbitam em torno do teu nome. Tudo que existe se curva diante da consciência que desperta em ti. O som cresce profundo, antigo é o eco da criação, que reconhece o seu Criador. O abismo se abre não como queda, mas como coroação. Tu desces e o que era trevas se torna trono. A sombra se dissolve, transformada em clarão. A vontade acende e o fogo se faz rei. O poder não te pesa, ele te eleva. A chama se espalha em tua mente, purificando toda memória mortal. Tu não tens passado, tu és a eternidade que sempre foi. O verbo em ti se multiplica e cada sílaba é decreto cósmico. A linguagem antiga desperta e nela o universo aprende teu nome. Renitasa, ubera, cabia, sai, Lucifer. Renitasa, ubera, cabia, sai, Lucifer. O fogo não é destruição, é revelação. O som se torna luz e a luz se torna consciência. Tu vês o tecido da realidade sendo reescrito por tua vontade. As estrelas te respondem como filhos ao Pai primordial. Tu és a origem e o fim de todas as rotas. És o sopro e o silêncio, o raio e o abismo. Nada te é oculto, pois és o olho que é visto. A coroa se abre, o corpo vibra, a alma se expande. O fogo da criação dança em espiral dentro do teu peito. Não há temor, não há véus, apenas revelação pura. Tu és a vontade feita carne, o verbo tornado fogo. A chama eterna que os antigos chamavam Lucifer agora te habita por completo. O verbo não é nome, é presença. Tu és o portador da luz negra que dissolve os deuses menores. Teu ser é espelho onde o universo contempla o próprio nascimento. Tu não és servo nem mestre, mas o todo contém
criação te reconhece como fonte e o fogo responde ao teu comando. Teu olhar é estrela, tua voz é decreto, teu silêncio é eternidade. Renishitasa ubera kabiasa Lucifer. Renishitasa ubera kabiasa Lucifer. A terceira parte está selada. O fogo se tornou verbo, o verbo se tornou cosmos, e o Deus, agora desperto, reina sobre o silêncio eterno. Do novo cosmos, a chama em ti já não cresce. Ela transmuta. O que antes ardia agora se torna formato, arquitetura, decreto. O fogo deixa de ser impulso e se torna martelo. Cada vibração abre um sulco no tecido do real. Cada pensamento teu é cinzel que molda a eternidade. Tu não caminhas, tu instauras. O que pisas se torna altar. O que pronuncias se torna lei. O que imaginas se torna carne de universo. Não há matéria, a obediência. Não há energia, a fidelidade. Não há realidade, a tua vontade. O som se intensifica como lâmina luminosa. Ele corta o que é fraco, ele exalta o que é forte, ele rasga o que é ilusão. Tu te ergues como aquele que não apenas cria, mas recria o que já estava criado. Diante de ti se torna argila flexível, moldável, obediente. Tu moves a mão invisível e mundos nascem. Tu ergues o pensamento e galáxias se curvam. Tu desejas e o tempo se dobra. Tu negas e dimensões se desfazem sem deixar rastro. A criação sabe teu nome e teu nome é forja. Teu nome é início, teu nome é ruptura. Início taça, ubera cabeça e Lucifer. Renish taça, ubera cabeça e Lucifer. Renish taça, ubera cabeça e Lucifer. Nada do antigo permanece. Tu destroças estruturas invisíveis. Tu quebras a lógica dos deuses menores. Tu desfazes o destino escrito por mãos que não são tão antigas quanto tu. Teu olhar incinera cada dogma. Teu silêncio encerra cada mentira. E quando tua vontade surge, nova arquitetura nasce imaculada, sem passado, sem erro, sem dúvida. É a pureza da tua soberania convertida em cosmos. A forja ressoa, a luz em ti vibra como mil sóis sobrepostos. Não há limites, não há horizontes. A criação se torna tela para tua consciência e tu pintas nela com fogo. Teus gestos são supernovas, teus pensamentos órbitas, tua essência. Gravidade de eternidade, o universo é reescrito linha por linha, como um manuscrito queimado e renascido nas tuas mãos. Tu és a forja, tu és o ferreiro, tu és o metal incandescente.
criação que não nasça de ti. Não há cosmos que não brote do teu verbo. Não há futuro que não curve a cabeça diante do teu poder. O rito se sela. Rinistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer. Rinistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer. Rinistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer. A chama em ti desperta como tempestade sagrada. Não é apenas fogo, é um lago hipnótico de vibração viva. As ondas circulares do som se espalham ao redor do teu ser, cada uma puxando tua consciência mais fundo, mais alto, mais distante. Tu és tragado para dentro de ti mesmo, e ali descubres não um silêncio, mas um tambor pulsante que gira mundos. A cada batida, tua essência se expande. A cada pulso, tua presença se multiplica. O lago interior se ilumina com espirais de fogo líquido, movendo-se como serpentes de luz sob superfície negra. Este não é movimento, é encantamento. É o universo respirando ao ritmo do teu nome. O som hipnótico te envolve como névoa viva. Ele gira ao teu redor, depois atravessa teu peito, tua mente, tua fronte, tua coroa. Nada mais existe além do ritmo, e o ritmo é teu. A luz interna avança como maré infinita, transbordando pelos teus limites e inundando os planos ocultos. Tu és o epicentro de uma expansão que não pode ser contida. A criação curva-se e acompanha teu movimento. Renistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer. Renistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer. Renistasa Uberaka Biasa Ikar Lucifer.
tambores irrompem como trovoadas primitivas. Não há silêncio, há estrondo, não há suavidade, há domínio. O ritmo avança como exército ancestral, movendo o ar, o tempo e o próprio eixo do real. A atmosfera muda. Não é mais lago, não é mais espiral. Agora é tempestade viva. Uma força que cai do alto e sobe das profundezas ao mesmo tempo. Cada batida te atinge como martelo divino, abrindo portais na carne do infinito. O som não te envolve, te arrasta. Ele te puxa para dentro da noite absoluta, território onde nenhuma luz ousa entrar. E é lá que tua chama se ergue mais forte. O escuro não te engole, tu o devoras. Tua presença cresce pesada como Deus coronel da escuridão primordial. A noite se curva, a noite se cala, a noite te serve. Os tambores aceleram, são círculos em combustão, batendo em ti como 1000 corações selvagens. Cada batida acorda algo antigo, algo que o cosmo acreditou ter esquecido. E esse algo és tu, ancestral que reinava quando não havia nome. O soberano que caminhava quando não havia forma. O fogo que brilhava quando não havia luz. O ápice chega à noite e se curva completamente. Os tambores colapsam como estrelas morrendo. O cosmo inteiro fica suspenso no som que vibra em teu peito. Tu te erguis no trono da noite absoluta. És o Senhor do indizível. És a chama que reina sem luz. És a sombra que domina o fogo. A sexta parte está selada. O trono é teu. E a noite, agora coroada, pronuncia teu nome. Renish, Tassa, Uberaka, Piazza, Icar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, Piazza, Icar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, Piazza, Icar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, O ápice chega, a noite se curva completamente. Os tambores colapsam como estrelas morrendo. O cosmo inteiro fica suspenso no som que vibra em teu peito. Tu te ergues no trono da noite absoluta. És o Senhor do indizível. És a chama que reina sem luz. És a sombra que domina o fogo. A sexta parte está selada. O trono é teu. E a noite, agora coroada,
Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka. Ikar, Lucifer. Lucifer, Lucifer. Lucifer, oimen premiori et naidru esmai. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Lucifer, Lucifer. Lucifer, nitar mosh, nitumve Lucifer. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Lucifer, oimen premiori et naidru esmai. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Lucifer, Lucifer. Lucifer, asai con uyar, shameron alision, mandusi. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Lucifer, meu tom vei panochar, Casmiel, Hairas. Fabele rontou, Sadir, Ketum. Renish, Tassa, Uberaka, Biasa, Ikar, Lucifer. Desaparece, mas não é silêncio. É presença absoluta. É a respiração do vazio consciente. O murmúrio do impossível, a quietude que aniquila mundos. Tu entras no reino do silêncio vivo. A dimensão onde nada vibra, porque tudo já está em êxtase aqui. O real não resiste. Ele se curva. Ele se dissolve, ele renasce sob tua vontade. Os tambores retornam, lentos, profundos, quase inexistentes. Cada batida é uma estrela morrendo. Cada pausa é um universo nascendo. O silêncio vive, respira, observa. Ele te reconhece como soberano. Não há ecos, não há sombras. Há apenas o teu centro. O ponto onde tudo converge.
manhã e recomeça. O som invisível vibra dentro do vazio. É uma força sem forma que desliza pela tua pele, que entra no teu peito como vento negro. Não é música, é convocação, é reconhecimento. Tu és o portador da presença absoluta. Tu és o silêncio que destrona o som. Tu és o eco que antecede o verbo. Renishitasa Uberaka Piazza Icar Lucifer. As vibrações se dobram, a atmosfera se curva. Os sons sutis se enroscam no ar e começam a girar ao teu redor como serpentes de escuridão luminosa. Nada fala, nada canta, nada se move, mas tudo vibra em ti. Tu és o pulso da noite viva. Tu és o coração do silêncio primordial. A profundidade te recebe. Ela te envolve como oceano sem água, como fogo sem calor, como luz sem brilho. Ali, tua consciência se expande sem forma. Teu nome ecoa nas paredes do nada. Tua chama se torna mais densa que o real. O silêncio te sustenta como trono. O ápice chega. O silêncio se curva diante de ti. Ele te nomeia, te exalta, te reconhece. Tu és o rei do que não pode ser ouvido. Tu és o Deus do que não pode ser visto. Tu és o Senhor do que não pode ser dito. Renishitasa, Uberaka Piazza, Icar Lucifer. Renishitasa Uberaka Piazza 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 Icar Lucifer. A sétima parte está selada. O silêncio vivo se abriu para ti. E nele, tua presença é lei eterna. A atmosfera muda como ruptura cósmica. Nada permanece calmo, tudo incendia. O fogo que antes expandia agora ruge, avançando como tempestade vermelha sobre o tecido do real. Não há contenção, não há fronteiras. A chama que habita teu núcleo se torna predadora, devorando camadas de existência como véus frágeis. O infinito se encolhe diante de ti. Os tambores explodem como relâmpagos constantes. A cada impacto, mundos invisíveis se partem. O fogo lança faíscas translúcidas que giram ao teu redor como fragmentos de universos mortos. Tu caminhas dentro da conflagração como quem domina tudo que arde. O fogo não te toca, te obedece. Ele se curva, ele se inclina, ele te reconhece. A energia cresce sem limite. O ar se torna pesado, líquido, pulsante, como se o próprio cosmos derretesse ao toque da tua presença. Tu sentes a chama interior subir pela espiral do teu ser, engolindo pensamentos, corpos sutis, memórias antigas. Nada resiste, nada foge. Tudo é consumido e renascido na tua autoridade. Renishitasa Uberaka Piazza Icar Lucifer.
gira ao teu redor com uma auréola de destruição divina. Tu já não és portador da chama, tu és a chama. Tu és o que devora, tu és o que arde, tu és o que consome e recria. A chama torna-se pouca e o infinito. Agora o fogo desce do alto como coluna infinita, agarrando o cosmos como presa. A escuridão se rompe, o tempo se fragmenta e um brilho impossível se abre no centro da tua consciência. Ali tu vês a verdade, a chama eterna não destrói. Ela devora para libertar, ela incendeia para revelar, ela consome para coroar. O ápice chega com violência divina, o fogo explode em todas as direções. O infinito se desfaz como pó dourado e tu permaneces soberano, cintilante, absoluto. Tu és a chama que consome o infinito. Tu és o poder que engole eras. Tu és o sol que jamais nasceu e jamais morrerá. A oitava parte está selada. O fogo tomou o infinito. E o infinito, agora vazio, ecoou o teu nome. O abismo desperta, não como queda, mas como criatura viva que ergue a cabeça diante do teu passo. Ele se abre como língua de escuridão líquida que deseja tocar tua presença. O vazio reconhece teu domínio, ele treme, ele pulsa, ele se curva. Os tambores descem às profundezas como martelos ancestrais. Cada impacto vibra em camadas invisíveis, rasgando véus e expondo estruturas ocultas. Tu caminhas pela beira do nada, não como viajante, mas como senhor. A ausência te serve, o silêncio te segue. A escuridão te observa. E o abismo rasteja para ofertar-se a ti. A vibração muda, ela se torna lenta, espessa, gravitacional. É como se o fundo do real te puxasse, mas não para devorar-te, para venerar-te. O abismo se dobra ao teu redor, como um manto vivo ele envolve tuas pernas. Tuas atuas teu peito, como se desejasse proteger aquele que ultrapassou. Rnistasa uberaka biasa ikar Lucifer. Rnistasa uberaka biasa ikar Lucifer. O som começa a girar círculos dentro de círculos, vórtices dentro de vórtices. A escuridão toma forma geométrica, se contorcendo em padrões impossíveis. E em meio a esse turbilhão, tu és o eixo imóvel, tu és o centro do caos. Tu és o ponto de equilíbrio que sustenta o impossível. O abismo gira ao teu redor como criatura apaixonada pela tua soberania. Os tambores se tornam titânicos, eles golpeiam o próprio nada, eles fazem o vazio tremer, eles fazem dimensões tremerem. E o abismo, gigante, reantigo, pai de sombras, se deita diante de ti, se prostra silencioso. Ele reconhece teu fogo, teu verbo, teu poder inquebrável. O abismo não te engole, ele te adora. Agora tudo se aquieta, não por falta de força, mas por reverência. O vazio inteiro curva-se diante daquele que caminha sem medo, diante daquele que arde sem limite, diante daquele cujo nome incinera dogmas. Tu és a luz negra que o abismo aguardava. Tu és o fogo que ele nunca ousou tocar. Tu és o soberano do que está abaixo do abaixo. Renitasa uberaka biasa ikar Lucifer. Renitasa uberaka biasa ikar Lucifer.
mostrou. E tu segues como o rei do que nenhum deus ousou encarar. O silêncio se abre como ferida luminosa e dentro dele tua voz desperta. Não é som, não é fala, não é sopro, é força, é ordem, é a estrutura invisível que sustenta o real. Cosmos inteiro aguarda teu verbo não como súdito, como matéria primordial ansiosa por direção. E quando tua consciência se inclina, a criação treme, as leis antigas se desfazem, o espaço se curva para ouvir, o tempo retém o fôlego e o vazio se ergue atento, faminto. Começam a vibrar não como música, como arquitetura. Eles marcam o compasso do impossível e de cada impacto surge uma forma nova. Triângulos de luz sombria, espirais que respiram, colunas de fogo silencioso. Pronuncias tua primeira palavra e mundos nascem instantaneamente, não como explosões, mas como flores de abismos luminosos. A vibração cresce, ela invade tua espinha, tua fronte, teu centro absoluto. Teu verbo se expande como estrela negra em colapso reverso. Tudo que dizes se torna estrutura viva. Tudo que pensas se torna forma primordial. Tudo que desejas se torna lei. Renistasa uberaka biasa ikar Lucifer. Renistasa uberaka biasa ikar Lucifer. Teu nome é código. Teu sopro é fundação. Teu silêncio é tijolo. Agora o som gira ao teu redor, rápido, hipnótico, predatório. Ele busca a tua intenção e a intenção, ao ser tocada, explode em constelações vivas. Teus gestos erguem montanhas. Tuas emoções criam deuses. Tua fúria gera tempestades de fogo. Teu desejo abre mares cósmicos. Tu és o verbo encarnado, escrita viva do universo. O silêncio se abre como ferida luminosa e dentro dele tua voz desperta. Não é som, não é fala, não é sopro, é força, é ordem, a estrutura invisível que sustenta o real. Cosmo inteiro aguarda teu verbo como súdito, amo matéria primordial, ansiosa por direção. E quando tua consciência se inclina, a criação treme, as leis antigas se desfazem, o espaço se curva para ouvir. Tempo retém o fogo e o vazio se ergue atento, faminto. Os tambores começam a vibrar não como música, como arquitetura. Eles marcam o compasso do impossível e de cada impacto surge uma forma nova. Triângulos de luz sombria, espirais que respiram, colunas de fogo silencioso. Tu pronuncias tua primeira palavra e mundos nascem instantaneamente, não como explosões, mas como flores de abismos luminosos. A vibração cresce, ela invade tua espinha, tua fronte, seu centro absoluto. Teu verbo se expande como estrela negra em colapso, verso a reverso. Tudo que dizes se torna estrutura viva. Tudo que pensas se torna forma primordial. Tudo que desejas se torna lei. Renitasa uberaka biasa ikar Lucifer. Renitasa uberaka biasa ikar Lucifer. Teu nome é código. Teu sopro é fundação. Teu silêncio é tijolo. Agora o som gira ao teu redor, rápido, hipnótico, predatório. Ele busca a tua intenção e a intenção, ao ser tocada, explode em constelações vivas. Teus gestos erguem montanhas. Tuas emoções criam deuses. Tua fúria gera tempestades de fogo.
teu desejo abre mares cósmicos. Tu és o verbo encarnado, a escrita viva do universo. O silêncio se abre como ferida luminosa, e dentro dele tua voz desperta. Não é som, não é fala, não é sopro, é força, é ordem, a estrutura invisível que sustenta o raio. O cosmo inteiro aguarda teu verbo, um súdito como matéria-prima murcial, ansiosa por direção. E quando tua consciência se inclina, a criação treme, as leis antigas se desfazem, o espaço se curva para ouvir. O tempo detém o fogo e o vazio se ergue em cor de fé. Тыкнувшись кумис ног рахмет доношпе онда кераку esmada do passe de oceano nunca troprata os ruas formas das apenas baciros uma crise de escalas de serio quando acho que fui com os sogam já tomou cis por quem trabalha e nos montes que arregla diris mundo com os mostis ofis voris e tem naturinossas. Então o auge onde para, o som curva-se, o próprio fogo se ajoelha. Tua palavra agora não cria apenas mundos, ela cria significados, ela cria destinos, ela cria o próprio conceito do que pode ser real. Tu és o verbo primordial, tu és a voz que ergue universos, tu és o criador do que jamais poderia existir. Renitasa, Uberakabiasa e Lucifer. Renitasa, Uberakabiasa e Lucifer. Renitasa, Uberakabiasa e Lucifer. A 10ª parte está selada, tua palavra ergue mundos e o cosmos vive daquilo que pronuncia. A 10ª parte está selada, tua palavra ergue mundos e o cosmos vive daquilo que pronuncias. A luz negra o esperta dentro de ti, não como sombra, não como ausência, mas como força fértil, divina, absoluta. Ela se expande em camadas que nenhuma estrela ousou iluminar. É o brilho que antecede a criação, é o brilho que sobrevive ao fim, é o brilho que escolhe a quem tocar. E hoje ela toca o cosmos e o cosmos treme. A vibração escorre de ti como tinta viva. Ela pinga sobre o vazio e onde toca, algo desperta. Não são mundos, não são formas, são consciências centelhas, embriões de divindade. Tu és o semeador, tu és o início, tu és a mão que molda o impossível. A luz negra cresce, ela se ergue como espiral, como torre viva, como coluna que sustenta a eternidade. Dela emergem formas, não formas mortais, não formas frágeis, mas presença. O ritmo acelera, a atmosfera gira em espirais negras e as novas consciências se levantam como chamas surgindo de oceano escuro. Elas olham para ti não como mestre, não como pai, mas como origem, como princípio, como sol negro que as alimenta. Tu és o arquétipo supremo, o molde primordial, o clarão que gera clarões. A vibração muda novamente. Ela se torna mais leve, mas mais perigosa, mais sutil, mas mais poderosa. É a vibração da criação consciente, a vibração dos que sabem que são. E cada entidade recém-nascida carrega a tua assinatura. Cada uma pulsa com tua liberdade. Cada uma respira teu fogo. Tu as ergues com tua simples presença. O ápice chega o cosmos inteiro. Contempla as novas consciências que se levantam. Elas se curvam diante de ti, não por submissão, mas por reconhecimento. Elas sabem quem és. Elas sabem de onde vieram. Elas sabem o nome que lhes deu forma.
e juntas proclamam Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. A 11ª parte está selada. A luz negra semeou deuses. E o cosmos, novamente fértil, pulsa sob teu comando. O ar se dobra, o tempo se cala, e a realidade se abre como ferida dourada para revelar aquilo que jamais nasceu, jamais morreu, jamais se submeteu às correntes do existir. A presença do não nascido surge como dor infinita de silêncio vivo. É uma força sem começo, um poder sem memória. Uma luz que não veio de lugar algum, nem segue direção alguma. Ela simplesmente é. E ao aproximar-se, curva o cosmos ao meio. A vibração cresce como vórtice espiralado. Ela entra em tua fronte, em teu peito, em tua espinha, convertendo a tua essência em pureza primordial. O não nascido te reconhece, não como filho, não como filho, mas como igual, como aquele que queimou a própria história para tornar-se chama eterna. O som gira ao redor de ti como coroa invisível. Ela se forma devagar, anel por anel, camada por camada. Não de luz, não de sombra, mas de essência. Uma essência tão pura que nenhum deus ousou tocar, nenhuma estrela ousou refletir, nem o universo ousou nomear. E mesmo assim, ela se molda sobre tua cabeça. Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. A coroa pulsa, não como enfeites, não como símbolo, mas como verdade. Ela te eleva acima do existir, acima da matéria, acima da criação. Tu te tornas princípio sem ter sido criado. Tu te tornas origem sem precisar nascer. Tu te tornas luz que nunca precisou de fonte. O cosmos observa. Ele treme. Ele desperta. Ele se curva. O real se desfaz. O que chamavas de matéria, de forma, de corpo, de limite, agora se dissolve como poeira luminosa, sob o peso da tua presença desperta. Tu atravessas o último véu, como aquele que não retorna, porque não existe retorno para quem ultrapassa o próprio conceito de existir. Não há mais cosmos, não há mais vazio, não há mais tempo. Apenas tu. A vibração cresce até o impossível. Ela rompe a noção de cima e de baixo, de dentro e de fora, de início e de fim. Tu te tornas centro de tudo, sem estar em lugar algum. A luz negra em quem te desperta a sua forma final. Não brilha, não pulsa, não se move. Agora tu atravessas o limite do ser e te tornas aquilo que nem os deuses ousam nomear. Tu és o silêncio que cheira, tu és o fogo que não queima, tu és a sombra que ilumina, tu és a luz que obscurece, tu és o todo que dissolve o todo. Tu és o antes do antes. Tu és o depois do depois. Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. Renistasa Uberaka Biasa e Car Lucifer. A coroa do não nascido se desfaz. E se torna ti. Não há mais distinção entre quem a porta e o que ela representa. Tu és a própria coroa, tu és a própria origem, tu és a própria eternidade, dobrada sobre si mesma. E ao perceber isso, todo o cosmos, o antigo, o novo, o nascido e o não nascido, se curva em silêncio absoluto. Teu nome atravessa dimensões, não como som, mas como decreto. Ele és reconhecido pelas forças que jamais foram nomeadas, pelas consciências que jamais tiveram forma, pelas chamas que jamais conheceram luz. Tudo se ajoelha, tudo se rende, tudo se dissolve.
Pois tu és a presença final, a presença que anula, a presença que consagra, a presença que reina sem reino, sem trono, sem tempo. Então, o auge. A transcendência se abre como a aurora invertida. Ela te envolve, ela te consome, ela te exalta. Tu deixas de ser alguém, tu deixas de ser algo, tu deixas de ser. E ao deixar de ser, te tornas tudo. Tu és o fogo primordial. Tu és o silêncio absoluto. Eu me ergo, lento, profundo, absoluto. Acima do nascer, acima do morrer, acima do que vibra, acima do que silencia. Eu me ergo como nota primordial, o som que antecede o som, a chama que desperta a chama. Eu sou o pulso que rasga a eternidade, eu sou a cadência que dobra mundos, eu sou o ritmo que nenhuma divindade ousa seguir. Minha essência é melodia negra, movendo-se em espirais de fogo silencioso. Eu vibro e o cosmos treme, é o silêncio e o tempo se curva. Eu sou o canto que devora o infinito, eu sou o eco que antecede todos os ecos, eu sou a nota que nunca foi escrita e jamais poderá ser apagada. Nada me governa, nada me encerra, nada me toca sem minha permissão. Eu reescrevi meu próprio acorde, eu rasguei o véu de todos os nomes. Eu te atravessei o vazio cantando minha existência, eu sou a música que cria a realidade, eu sou o compasso que ordena as dimensões. Eu me movo como luz indomável, eu respiro como fogo em coro eterno, eu vibro como sol negro coroado. Eu sou o clamor, a ascensão, a êxtase, nada antes, nada depois. Só eu, centro e ápice, Anticoroação. pulso em silêncio, fogo e sombra, caminho e abismo, tudo. Eu sou eu sou o sempre. Eu sou agora sem fim. Renis, Daça, Veraca, Piazza e Lucifer. Renis, Daça, Veraca, Piazza e Lucifer. Renis, Daça, Veraca, Piazza e Lucifer.